Salve, salve aí galera, Rise Game trazendo mais um vídeo aqui pra vocês. Dessa vez que eu tô trazendo, apresentando o download aí desse Rodotrem Guerra 30 metros aí, ó, muito top. Vocês viram no início do vídeo aí que esse reboque aí, ó galera, ele não é comprável, tá? Esse reboque você tem que estar indo na empresa aí pra estar carregando, igual o jeito antigo aí que a gente usava antes de ter os reboques próprios, beleza? Vamos estar mostrando aqui, ó. Lembrando aí que o link de download vai estar direcionado lá pro canal que liberou o mod. Não adianta você vir aqui em local de compra que ele não tá aqui, vai aparecer nas empresas. Eu testei ele aqui no mapa EA, tá? Parece que ele tá compatível com o mapa EA, mas aí vocês testam em outros mapas aí, ó. Você vindo aqui, ó, ele tá aqui, ó, cadê? Procura ele aqui. Aqui, ó. TN Magnitude. É esse bitrem, esse rodotrem aqui, ó. Aí você vai encontrar ele nas empresas assim, né? Dessa forma aqui. Aí vai ter ele aqui, ó, de arroz, blocos de concreto, cevada, cimento, madeira serrada, milho, placas de aço e soja, trigo. Isso aí, ó. Tá vendo aí, galerinha? Tá bem top, cara. Tem água com as mangueiras funcionais aí, pra quem gosta de andar com a mangueirinha balançando atrás, tá top. Tem até a mangueira aqui nele aqui, ó. A hora que você entra no jogo, eu vou mostrar ali no engatado, tem as mangueiras e tal. Tá bem legal, cara. Então pra quem gosta aí, ó, pra quem recentemente foi até um inscrito aí, foi no canal comentando sobre mod que não fosse reboque próprio, né, pra você ir nas empresas carregar. Então tá aí, ó, mais uma opção pra galera aí. Mostra ele aqui no mapa em questão de empresa, né. Errado, mano. Minhas ideias, mano. Mercado de frete. Aí, ó. Aqui na, eu tô em Maceió. Eu peguei o que tava em Maceió, né, mano? Isso não vai aparecer lá, ó. Recife, tem um lá, ó. Deixa eu ver aqui. Abreu Lima. Abreu Lima tem três, ó. Três reboques. Parnamirim tem dois. Fortaleza tem uma porrada. Aí, ó. Então tá aí, galera, mais uma opção de mod aí. Vou estar deixando o link direcionado pro canal que liberou o mod. Vocês dão uma moral lá, se inscreve lá, deixa um like. E é nóis, hein. Esses reboques que estão aparecendo aqui com skins brasileiras, de empresa brasileira, vou estar deixando esse pack de skin na descrição também, tá? Lembrando que esse pack de skin aparece tanto no pros reboques nas empresas, né, como pros reboques no tráfico. Ok, galerinha? Então é isso aí, espero que vocês curtam mais um vídeo aí aqui no canal Rise Gamer. Rodotrem aí, ó. Guerra às mangueiras ali, ó. Que top, ó. Rodotrem Guerra aí, 30 metros. E é nóis. O download do Iveco também vai estar na descrição da live. Do vídeo, melhor dizendo. Beleza, galera? Então é isso aí, Rise Gamer. Valeu, tamo junto. Fui.